Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. O vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês as minhas tentativas de fazer mudinhas de roseiras. Eu fiz várias mudinhas de roseira através de estaca, mas tem um porém, algumas dessas mudinhas pegaram e outras morreram. Então, as minhas roseiras, a maioria, eu comecei com mudas de rosas vermelhas, porque eu morava lá na fazenda e tinha muitas rosas vermelhas. Aí, eram as minhas primeiras mudas de rosa. Eu comecei através de uma estaquinha, porque fizeram uma poda na roseira vermelha, que não era minha, mas jogaram aqueles galinhos lá fora. Então, eu, na minha própria cabeça, pensei, esses galinhos devem nascer. Se não nascer também, o que vale é a tentativa. A roseira foi uma das minhas primeiras plantas. Então, eu peguei os galinhos de roseira e aí fiz aquelas mudinhas. Quando é que eu vi as mudinhas começar a crescer, se desenvolver super bem, começou a minha paixão por planta. E aí, eu não consegui mais parar, gente. Vai desculpando aí minha desarrumada aqui que eu tô no processo de preguiça mesmo. Então, eu não parei mais. E aí eu comecei a plantar roseira, plantar outros tipos de planta que eu ia encontrando. Hoje, eu já me pego comprando plantas. Semana passada mesmo, eu comprei 10 mudinhas de suculentas. Antes, eu nem conhecia suculentas. Hoje, eu compro suculentas. Eu ganhei muita planta, como vocês viram, eu tô aqui na minha casinha de plantas. Eu, às vezes, eu queimo as panelas mexendo nas plantas. Falamos de roseira, tá aqui. Eu tenho aqui, acho que 3 vasinhos com estacas de roseira. Vou mostrar pra vocês alguns dos meus resultados. O primeiro passo que eu vou dizer pra vocês, como que eu faço as minhas estacas. Eu pego um galho de roseira, né? Aqueles galhos que a gente tá vendo que não vai dar mais flores, que vai demorar pra brotar. E aí, peraí, gente. Desculpando, que eu tô pegando uma gripe aqui. Tá começando a esfriar. Então, esses galhos que a gente vê que tá meio assim, vai lá e vem cá, se a gente deixa ele brota. Mas quanto mais a gente vai podando as rosas, mais vai estimulando elas a nascer novos brotos. E aí, consequentemente, vem flores, né? Então, gente, eu fiz a minha primeira roseira e aprendi fazendo as minhas primeiras podas. Hoje eu tenho aí 3 pés de rosas adultos, né? Que eu faço podas contínuas nele. E tenho várias mudinhas de rosas pequenas, né? Aí eu também conheci a roseira menina, que antes eu não sabia nem distinguir nomes de rosas, né? Aí eu também fiz muda, então tenho muita muda de rosas meninas. Aí aqui, nesse vaso, eu tenho mudas de rosa menina, mudas de rosas vermelha. E aqui eu tô fazendo mudas de rosa rosa. Esse dia eu fiz um shot falando que eu encontrei uma princesa. Sim, gente, as rosas já são beleza, elas já têm sua própria beleza. Elas já são lindas em si própria. Ela, só de ser uma rosa, ela já é bonita. Eu tenho ali as rosas vermelhas, que elas botam cada rosas lindas, aquelas rosonas, aquelas rosetonas, né? Muito bonita, vermelhinha e tal. E aí eu descobri a rosa rosa. Por quê? Eu nem sabia que eu tinha rosa rosa aqui. Eu passei por um pé de rosa, quebrei um galinho lá embaixo, e aí eu plantei aqui na minha casa. Do nada, eu tô vendo aí crescendo um botão, e meu Deus, tem uma rosa nascendo um botão. Quando ela abre, ela era rosa, e eu fiquei desesperada. Onde que eu achei essa rosa? E aí, cuidando, ela tava linda, maravilhosa, meu bebê. Aí eu comprei adubo de flores, e aí eu adubei a minha rosa. Quando tava assim, meio chuviscando, aqui chovendo um pouquinho, eu coloquei ela ali no chão. Meu bebê veio e mijou em cima, fez xixi em cima. Quando ele fez xixi em cima, o que acontece? Acentuou, como é que fala? Potencializou o adubo. Porque o adubo de planta é ureia para flores, para florir, para estimular a floração. Então, aí, quando ele fez xixi em cima, potencializou essa ureia e matou meu pé de rosa. Começou a empretecer do caule para cima. Para mim não perder essa roseira rosa, eu cortei os brotinhos. Vou até mostrar aqui para vocês verem como é que tá. Cortei os brotinhos de cima, mas não teve jeito. Eu perdi a minha rosa rosa. Olha só, perdi.
Aqui tá preto. Até essa parte tava verde, eu enfiei ali. Mas já está preto. Esse aqui não funciona mais, né? Então, aí, aqui tem o outro. Eu fiz três, enfiei aqui três galinhos, ó. Esse também já não presta mais, ó. Não vai nascer. E o outro ainda tá verde. Mas embaixo também já tá preto. Então, significa que também não vai pegar, né? Mas ele ainda tá verdinho. Eu vou enfiar um pouquinho mais pra dentro pra ver. Mas não vai nascer. Se eu fosse depender desses galinhos, eu já tinha perdido a minha rosa. Só sobrou isso, né? Da rosa rosa. Mas eu fui descobrir, andando com meu marido de carro por aí, descobri o pé de rosa. E não custa nada. Um pé de rosa imenso, cheio de rosas, rosas. Sabe, imenso, do tamanho da minha casinha de planta, era o pé de rosa. E aí eu falei, moça, eu posso tirar uns galinhos? Olha eles aqui. Ela falou assim, pode, pode tirar. E aí eu tirei aqueles galinhos que estavam sem folha, aqueles galinhos que estavam mais embaixo. Então tem muita estaca aqui. Olha, que eu plantei, tem 3 dias e já tem uns brotos aqui, ó. Aqui, ó. Ele solta logo uns brotinhos, mas isso não significa que ele está totalmente pego, né? Aqui eu coloquei areia, adubo, esterco, um pouco de terra, misturei tudo e coloquei aqui. Tem gente que faz o sistema de estufa, mas eu sempre fiz mudinhas de rosa assim e dá certo. O problema aqui é só não deixar ir pro sol, né? E aqui eu tenho uma rosa menina com a cor mais forte, porque eu já tenho uma rosa menina branca e a rosa menina rosa. Vou mostrar pra vocês. Essa daqui é segundo a mulher que me deu esse galinho também que eu pedi. Essa rosa menina é uma rosa menina forte, um vermelho, um rosa puxado por vermelho, né? Então eu sou assim, é uma cor diferente, eu quero. Então, aí tá aqui as minhas estaquinhas e eu vou mostrar também os pés de rosa adulto. Tá aqui as minhas flores do deserto que eu comprei. É, também, esses dias, essa daqui tá amarelando, ó, porque ela deu uma sentida, ela deu um apodrecimento de raiz, eu acredito que ela vai se recuperar. Coloquei uma terrinha seca. Aí eu não posso regar enquanto essas raízes dela não nascer. Eu deixei, acho que eu molhei demais. Esse aqui é um, olha só, é o lambari. A menina me falou que esse é o verdadeiro lambari, né? Que ela me deu essa planta. Tava tão feinha, tão encolhidinha. E eu coloquei nesse vaso, olha como ela ficou. Então as minhas plantas tá explodindo de beleza. Porque elas estão começando assim, se crescer de uma forma tão linda que nem eu mesma acredito. Então também, aí sim, gente, espero que eu ainda não terminei a história. Vou ter que encerrar esse vídeo e vou mostrar só os pés de rosa. Passando na rua, eu encontro uma casa de uma senhora. Tudo sequinho assim, um quintal, não tinha mato, não tinha planta, não tinha nada. Só umas plantinhas assim no canto. Que eu olho pro meio do quintal, atrás de um tanque, um pé de rosa com uma roseira quase do tamanho de um prato de almoçar. Uma rosetona muito grande. Ela era uma rosa bebê. E não deu nem pra tirar foto, porque eu fiquei tão animada que eu fui logo procurar a dona pra pedir um galinho. A dona, com tanto ciúme dessa rosa, que ela sobe um tendão assim, grandão, e abre aquela rosa grandona. E aí ela disse assim, ah, eu não posso tirar muda agora, não sei o quê. Eu disse, oh, eu troco, vamos trocar pelas mudas que eu tenho. Vamos fazer uma negociação aqui. Aí eu dei vários galhos pra ela e ela me deu esse galinho, gente. Olha o tamanho disso. Esse galinho. Eu tô quase tirando ele daí e fazendo um processo de estufa. Mas eu vou deixar ele aí por enquanto, que eu tô vendo que ele tá tranquilo. Ele não tá murcho, ele tá verdinho, não tá empretecendo, mas eu olho todo dia. Quer dizer, tem 2 dias, né, que eu botei ele aí. Então essa rosa é uma rosa maravilhosa, eu não posso perder. Mas eu já sei onde é a mulher que eu dei as mudas da minha. Se caso eu perder, se Deus o livre guarde, isso não possa acontecer. Aí eu vou atrás dela de novo chorar um pouquinho pedindo essa rosa. Então vamos lá. Minha casa de planta tá aqui. Vocês já conhecem a maioria das minhas plantas. Eu vou mostrar pra vocês as minhas roseiras. E ali eu tô com as rosas. A princesona, né, que eu tô querendo, que eu tô esperando ela germinar. Aqui as plantinhas que eu coloquei pra pegar uma chuva, né, minhas pimenteiras. As minhas pimenteiras como tá linda, gente. Olha. Aqui eu tenho uma que tá... Ah, lá dentro amadureceu, ó. Deixa eu ver se dá pra ver. Nem sei. Então aqui tá as minhas pimentas, ó. Essa daqui é amarela, essa roxinha e depois fica vermelha. Tá aqui, aí tá aqui minhas plantinhas. Que eu mexo e cuido delas todo dia. Aqui também tá os meus cactos. Olha como tá lindo esse cacto. Eu fiz esses dias um shot dele.
Aqui tá os meus cactos. Esses cactos fica bem grandão. E aí eu coloquei as minhas roseiras a metade aqui na frente da casa. É, ó, fiz o transplante dessa ontem. Mesmo assim eu faço o transplante, olha. E aqui é a minha roseirinha branca, rosa menina branca. Essa aqui. Eu podei as flores, né? Que secou, ficou só essas duas. Essas daqui também secou. Aí eu podei. Aí tá esse cacho aqui abrindo, tá vendo? Cheio de botões, ó. Logo vai abrir um cacho bem grande. Essa daqui também tá cheia de botões, porque os botões tá bem tranquilo. Essa daqui eu mexi ontem pra tentar tirar uma muda. Eu fui tentar tirar uma mudinha dessa pra minha amiga. A planta desse tamanho não tem uma muda sequer. Ela tá brotando folhas num pé só e crescendo. Aí ela soltou uns raminhos, na ponta do raminho subiu uma folhinha. Aí nasceu uma raiz, aquilo já é uma muda, né? Eu tirei, deixei ali no vasinho. Vou deixar encorpar um pouquinho pra dar pra minha amiga. Porque, assim, aí aqui tá meu pé de rosa. Ó, eu podei ele. Ele ainda não deu flor, ó. Ó quantos brotos estão vindo aqui, ó. Quantos brotos. Aí, aqui, ó, verdinha. Aí eu podei ele, ele ainda não deu flor. Aqui também eu tenho um pé de rosa vermelho pequenininho aqui. Esse aqui é rosa rosa. E aí eu fui colocando eles aqui no tempo. Pra eles crescer, né? Mas é sempre no balde. Porque aí eu vou colocando onde eu quero. Se o sol estiver muito quente, eu pego eles, abraço pelo meio e ponho na sombra. É assim. Então, gente, eu cuido das minhas rosas igual eu cuido dos meus filhos, ou até melhor, né? Meus filhos ficam lá dentro de casa brincando e eu cuidando das rosas. Então, assim, aí aqui eu tenho uma rosa branca trepadeira, aquelas rosinhas brancas trepadeira. Só que ainda não deu botão, né? Depois eu vou fazer um vídeo quando elas der. Claro que ela dá um botão, eu quero que o mundo saiba, né? Então, essa daqui é a amarela. Aquele amarelinho claro. Ela já deu uma flor depois que veio pra mim. E porque eu podei ela na tentativa, na ambição de ter mais pés. Eu fui lá e cortei 3 pedaços dela e plantei e morreu tudo. Deu em nada. Mas tá bom, é assim mesmo, né? Tá ali minhas roupitas no varal. Novas mudas de palmeiras estranhas que eu trouxe aí. Depois eu mostro pra vocês, porque o vídeo já tá bem longo. O vídeo de hoje é esse. Eu espero que vocês gostem. Vou dar tchau pra vocês, mostrando aqui a minha prateleira. Que charme, que amor, que linda. Olha, olha essa. Olha essa planta. Olha isso. A jiboia. E essa aqui, que tá um charme. Isso aqui, feito a qualquer lugar, né, gente? Olha só. Ó. Que plantinha maravilhosa. E essa daqui eu já fiz várias mudinhas, mas ela está um espetáculo. Chega a brilhar as folhas, olha. Esse daqui é uma orquídea. Quando ela bota flor também, já estou colecionando orquídea também. E eu não sei onde que eu vou parar, né? Estou colecionando de tudo. E o vídeo é esse. Espero que vocês gostem. Até o próximo vídeo. Tchau. Olha, não se esqueça de deixar seu like, eu já vi aí. Se você não deixar seu like, no próximo vídeo eu vou vir reclamando. E se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau.